11h46, bom dia para você. Uma emergência sem médicos, pacientes chegam e vão embora sem atendimento. Lá dentro, os corredores estão cheios, com pacientes até no chão. Sabe o que eu tô falando? Tô falando da emergência do Hospital de Bom Sucesso, que foi inaugurada pelo governo federal em fevereiro. Se não tem maca para todo mundo, a espera é no banco ou no chão do hospital. Esse senhor tem 73 anos. Esperou sentado para ser atendido. Demorou tanto que ele deitou e foi embora sem atendimento. Mesmo quem persiste, nem sempre chega a conseguir um leito. O pai da Marta aguarda por hemodiálise, mas a espera é com dor, sentado numa cadeira. Não tem como vir para nefrologia. É desumano as pessoas estarem passando por uma situação dessa. Quando tem atendimento, tem improviso junto. Essa senhora, de 62 anos, precisa da avaliação de um cirurgião geral. Na falta de um, foi medicada numa cadeira no corredor. Os pés incharam e a solução foi usar uma lixeira para esticar as pernas. A gente queria pelo menos uma dignidade para ela ser atendida, não ficar daquela forma que ela está. Passando mal, debilitada, deprimida. A nossa equipe passou mais de 2 horas aqui dentro do hospital e durante todo esse tempo não havia nenhum médico na emergência. Os corredores estavam cheios de pacientes. A nova emergência do Hospital Federal de Bom Sucesso foi inaugurada em fevereiro. Custou 21 milhões de reais. E naquela mesma semana, o Ministério da Saúde prometeu contratar novos médicos. Na realidade, foram contratados 3 cirurgiões. Isso não resolve praticamente nada, né? Que a gente tem uma carência hoje em torno de 120 médicos na emergência. Não tem como a gente deixar uma emergência de porta aberta. O CREMES esteve aqui, junto com outros profissionais, com os colegas. Tínhamos 67 pacientes internados, 7 em maca já nos corredores, com apenas um médico clínico para fazer o atendimento. Então as condições aqui, elas são totalmente inviáveis. Para o paciente, sobra a difícil tarefa de pensar em qual hospital público vale a pena buscar ajuda. Não estou aguentando mais, não sei mais aonde recorrer, não tem. Muito triste. Sem profissional não pode ser usado. Então isso tudo aí foi para inglês ver. E onde que essas pessoas vão buscar atendimento? O Ministério da Saúde disse que contratou emergencialmente 3 clínicos, 1 pediatra e que vai convocar outros 3 clínicos.